Olá pessoal, tudo bom? Hoje foi um dia fantástico. Nós tivemos hoje na FMU, na sexta semana da administração, palestrando para os alunos do curso de administração e secretariado da FMU. Foi um momento muito bacana que a gente pôde falar sobre o cenário do empreendedorismo, sobre as políticas públicas aqui do estado de empreendedorismo e principalmente dialogar com jovens ali. Foi um momento mágico que eu pessoalmente gosto muito de dialogar com a juventude, com os universitários, para ver o momento que eles estão, essa nova geração, o que eles pensam, como que eles estão tendo a mentalidade empreendedora naquele ambiente. Então foi um momento muito bacana e com certeza também com a FMU a gente vai trabalhar para que aquele ambiente não fique só ali dentro da FMU com aquele impacto de formar seus alunos, mas ali daquela universidade, da faculdade FMU, a gente possa expandir ali, que aqueles alunos, aquela faculdade possa ter um impacto também ao redor, com as empresas ao redor. Isso a gente está fazendo não só com a FMU, mas com outras faculdades, universidades, pegando e expandindo aquele potencial que hoje é fechado, né? Ele é um potencial que até se perde, aquele valor que se perde ali dentro por estar fechado. A gente está interagindo com o ecossistema, né? Interagindo com a Associação Comercial do Bairro, os empresários, os comerciantes, industriais, os prestadores de serviços da região, né? Onde estão instaladas essas faculdades e universidades, para que elas possam ter um impacto maior. Lá também foi falado sobre a estruturação já também de uma empresa júnior. Nós apoiamos o movimento Empresa Júnior e queremos que as unidades da FMU, onde tem também um curso de gestão, de administração, possa também ser um ambiente favorável ao surgimento de empresas júniores. Porque implanta a cultura empreendedora naqueles jovens e também esses jovens têm um contato com já um ambiente de negócio, com as empresas, já o mais rápido possível, já no ambiente, no período de aprendizagem na faculdade. E também a grande necessidade de milhões de empresas que a gente tem aqui no Estado de São Paulo, que são micros e pequenas empresas e MEIs, e que precisam tanto de ajuda, tanto de conhecimento, e sofrem por não ter esse conhecimento. Por isso essa troca é muito importante. Por isso foi muito bacana, alunos aí da FMU, de administração e secretariado, foi um prazer estar com vocês aí. E como eu disse, precisamos de vocês e conte conosco também, e a gente vai fazer um ambiente muito bacana e muito mais pungente aqui, empreendedor aqui no Estado de São Paulo. Valeu pessoal, firme e forte aí!